Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou para iniciar o trabalho da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura do versículo da Bíblia. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Evangelho de São Lucas. Naquele tempo, Jesus atravessava as cidades e povoados, ensinando e prosseguindo o caminho para Jerusalém. Alguém lhe perguntou: Senhor, é verdade que são poucos que salvam? E Jesus respondeu: Fazei todo o esforço possível para entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos tentarão entrar e não conseguirão. Uma vez que o dono da casa se levantar e fechar a porta, vós do lado de fora começareis a bater, dizendo: Senhor, abre-nos a porta. E ele responderá: Não sei de onde sois. Então começarei a dizer: Nós comemos e bebemos diante de ti, e tu ensinaste em nossas praças. Ele, porém, responderá: Não sei de onde sois. Afastai de mim, vós todos que praticais a injustiça. Ali haverá choro e ranger de dentes, quando vis Abraão, Isaac e Jacó, junto com todos os seus profetas do reino de Deus. E vós, porém, sendo lançados fora, virão homens do Oriente, do Ocidente, do Norte e do Sul, e tomarão lugar à mesa do reino de Deus. E assim há os últimos que serão os primeiros, e os primeiros que serão os últimos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito ao segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 24ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 23 de outubro de 2019. Aos 23 dias do mês de outubro do ano de 2019, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cineide Santos Menezes, digno presidente do legislativo; Jaime Ferreira Figueiredo, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva e José Francisco Machado Moreira, dignos primeiro e segundo secretário, respectivamente; Carlos Alinto Bando Bochá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauco Pessoa Bastos, Marco Alexandre Pinamor Rodrigues, Paulo César Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony Souza Pinto e Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores, realizou-se a 24ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. A vereadora Amanda Correia Braga Pacheco se acha em licença gestante pelo prazo de 119 dias, conforme a aprovação da terceira sessão ordinária do segundo período ordinário. Registrada a ausência do vereador Glauco Pessoa Bastos, que se achava representando a Câmara Municipal de Itaperuna na Coordenadoria da Juventude em Niterói, tendo em vista o convite endereçado ao Edil, com a finalidade de visitar os equipamentos públicos da coordenadoria nos dias 23 e 24 de outubro, com o objetivo de trocar experiências e conhecimento acerca do cenário do mercado de trabalho para o jovem no Brasil. Feita a chamada de presença e constatada a existência de um legal, o senhor presidente deu iniciado os trabalhos da presente sessão e solicitou o vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia. Após a leitura do versículo, solicitou ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Executivo Municipal, processo 201/2019, encaminhando veto parcial ao projeto de lei encaminhado a este gabinete pelo ofício 521 de 13 de setembro de 2019, protocolizado sob o número 16.136/2019. Que revisa o plano diretor do município de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidente deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso o vereador Wellington Figueiredo Coelho. Não havendo mais vereador inscrito para fazer a palavra, o senhor presidente passou o trabalho para a ordem do dia. O presidente procedeu à leitura do relatório apresentado pela Comissão de Justiça e Redação Final, no veto parcial do projeto de lei que revisa o plano diretor do município de Itaperuna. Em ato contínuo, disponibilizou a matéria para discussão, tendo feito uso da palavra os vereadores Paulo César da Silva, Jaime Ferreira Figueiredo, Carlos Alinto Bani Bochá, Wellington Figueiredo Coelho e José Francisco Machado Moreira e, finalmente, Pedro Fernandes Fraga Freitas.
não havendo mais quem quisesse discutir a matéria, encaminhou a matéria para a votação e solicitou à secretaria que entregasse células aos senhores vereadores, uma vez que a votação é secreta, na forma do artigo 200 do regimento interno. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que fizesse a chamada nominal dos vereadores para depositassem seus votos na urna. Terminada a votação, o senhor presidente convidou os vereadores Wellington Figueiredo Coelho e Rony Souza Pinto para funcionar como escrutinadores e apurar o seguinte: 11 votos válidos, sendo 10 votos rejeitando o veto e 1 voto aceitando o veto. Portanto, o veto foi rejeitado na forma do artigo 200, parágrafo 2º do Regimento Interno da Câmara. Em uma única discussão, não havendo mais matéria para ser discutida na ordem do dia, o senhor presidente concedeu a palavra ao vereador José Francisco Machado Moreira para que conduzisse a homenagem ao governador do Lions Club Internacional, senhor Hélio de Sussai, em virtude de uma moção de aplauso aprovada por unanimidade dessa casa pelos votos pelos vereadores, pelos relevantes serviços prestados pelo Lions Club Itaperuna e Lions Club Internacional. Em ato contínuo, convidou o senhor governador e sua esposa, a domadora Denise Ana Couvre Sussai, bem como os membros do Lions Club Itaperuna, que faziam presente para a entrega da placa ao governador do Lions Club Internacional, senhor Hélio José Sussai. Após, foi concedida a palavra ao homenageado, que fez um breve relato de sua trajetória no Lions Club. Em seguida, o presidente agradeceu a todos a presença e ressaltou que este Poder Legislativo sempre está de portas abertas para o integrante do Lions Club. Logo após, passou os trabalhos para explicações pessoais. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que procedesse a leitura da pauta da próxima sessão. Após, deu por finalizado os trabalhos para a sessão, marcando a próxima reunião para o dia 30 de outubro do corrente ano, no horário regimental, em virtude do ponto facultativo decretado pela presidência em comemoração ao dia do servidor público, dia 28 de outubro. Nada mais a tratar. Soraya Silva Felizardo Cândido, secretário-geral da Câmara, digitou e subscreve a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Ato está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 30/10/2019. Expediente. Projeto de lei número 1038/2019. Autoria, Prefeitura Municipal de Itaperuna. Emenda, mensagem 019/2019. Caminho, projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para o exercício 2020. Projeto de lei número 1039/2019. Autor, Prefeitura Municipal de Itaperuna, mensagem 018/2019. Caminho, projeto de lei que dispõe sobre a segunda autorização da revisão do plano plurianual quadriênio 2018-2021. Requerimento número 0257/19. Autor, vereador Glauber Pessoa Márcio. Requer a convocação da sessão para o julgamento, destacando que o prazo final passe do dia 6 de novembro corrente ano. Qualquer que seja a decisão, que sejam remetidas cópias do IPO, do IPO do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, ao Ministério Público Especial do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, que, independentemente do resultado, seja encaminhado o ofício à Justiça Eleitoral desta comarca. Solicitação número 0256/19. Autora, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, solicitando a suspensão de sua licença maternidade. Pauta para a 22ª reunião ordinária, segundo período ordinário, da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada dia 4 de novembro de 2019. Expediente normal. Indicações dos vereadores. Matérias em pauta para discussão na ordem de Câmara Municipal da Peruna, 30 de outubro de 2019. Senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações.
Uma boa noite a todos os presentes, uma boa noite ao povo itaperunense e a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Eu quero refazer o pedido aqui nessa noite, na rua José Cordeiro, em Nossa Senhora da Penha. O esgoto lá continua em céu aberto, prejudicando muito aquelas crianças que é próximo ao campo de Nossa Senhora da Penha. Preciso urgentemente que eles vão lá com a turma para que resolva o mais rápido possível esta situação, que está em estado de calamidade pública. Quero fazer mais uma vez aqui o pedido ao prefeito municipal interino Rogerinho e ao secretário de saúde que olhe com carinho pelos distritos. Não deixe o que está acontecendo nos distritos, porque os distritos estão sofrendo demais sem essas ambulâncias. Precisa urgentemente voltar de novo essas ambulâncias para cada distrito. Sabemos que vai chegar 5 ou 6 ambulâncias no município, que vai nos ajudar muito os distritos, mas até que essas ambulâncias cheguem para Itaperuna, nós não podemos deixar os distritos sem os atendimentos, sem ambulância. Quero também fazer um pedido ao prefeito interino Rogerinho, juntamente com o secretário também de saúde, que eles resolvam o mais rápido possível o pagamento dos funcionários, porque é inaceitável. Começo do governo Rogerinho, eu elogiei que voltou o pagamento para o dia 25 e dia 26 dos funcionários, igual era antes. Mas os funcionários da saúde, infelizmente, não estão recebendo no dia 25 até o dia 26. Está recebendo depois de todos os funcionários da prefeitura. E eu acho o seguinte, eu acho que o funcionário, todos eles, seja qual secretaria que for, funcionário público, eu acho que tem que ser respeitado, tem que ser pago todos eles no mesmo dia. Não é ficar, paga uma parte num dia e os outros da outra parte fica esperando para pagar. Então, eles estão precisando do seu salário, ainda não foi pago, e paga o mais rápido possível. E gostaria também de fazer um pedido ao prefeito interino Rogerinho. Esse ano, infelizmente, os servidores públicos não tiveram o almoço igual teve nos outros anos, que estava fazendo um almoço, tinha um sorteio de brindes, tinha tudo prestigiando os servidores públicos municipais. Infelizmente, esse ano não tiveram nada. Que o próximo ano não aconteça mais isso, que eles façam, igual vinham fazendo nos últimos anos, um almoço para os funcionários, uma sorteio de brinde para os funcionários, igual vinha sendo feito em outros anos, porque não teve nada para os servidores. Então, eu peço isso, que ele veja isso com carinho, que procure ver isso, que os servidores é a máquina principal, é o coração dessa prefeitura. Sem os servidores, essa prefeitura não tinha condição nenhuma. Então, eu acho que eles merecem. No dia do servidor, eu acho que eles merecem, sim, uma festinha entre os servidores, e que isso aí para a prefeitura não é nada. Desde já, meus amigos, uma boa noite a todos e obrigado pela oportunidade. Com a palavra, vereador Jaime. Senhor presidente, demais membros da mesa diretora, amigos aqui presentes, imprensa escrita, falada, meus colegas vereadores, funcionários da nossa casa, eu pedi para usar a palavra nesta noite, porque até foi já lembrado pelo vereador Huerta. Convidaram-me para que eu fosse em Raposo. E eu estive lá em Raposo e fiquei constrangido, fiquei até mesmo com vergonha do que eu assisti lá em Raposo. Pernilongo, uma mosquitada e não tem ambulância lá. Só que me falaram que nunca houve isso na história. Nunca houve isso. Veja bem, 7 meses de governo, já aproximando o 8º mês, e o carro Pumacê não foi lá.
todos os prefeitos para trás, todos os prefeitos, o mais tardar, de 15 em 15 dias, o carro Macê passava lá em Raposo. Por quê? Raposo é um distrito de turistas. A gente pode ir lá qualquer dia da semana, que tem muita gente de fora lá em Raposo. Mas o que nós estamos temendo, e a população de lá, presidente, com a quantidade de mosquito, pernilongo que tem e a falta de ambulância, talvez Raposo vai diminuir a frequência dos turistas. Então eu quero fazer uma indicação para que o prefeito, o mais rápido possível, mande o carro para o Macê lá para matar a pernilongada, a mosquitada que está lá em Raposo e também ambulância. Todos os distritos merecem, no mínimo, é o carro para o Macê e uma ambulância. Todos os distritos. Mas especialmente em Raposo, porque é o distrito que mais turistas, mais pessoas de outras pragas, de outras cidades vão lá. Então, essa indicação, eu queria até deixar, porque citaram o nome de alguns colegas lá, chegaram a citar o nome do Ronin, que o Ronin é um companheiro que está muito bem lá em Raposo, alguns amigos dele lá, o Marquinhos, enfim, todos nós temos alguns votos lá, todos nós. Então eu queria fazer essa indicação, mas que trouxesse a assinatura de todos os vereadores, inclusive do colega Casalito, se ele achar por bem. Para mim é uma honra ele assinar essa indicação, porque é uma indicação das mais justas para o nosso município. Qualquer um dos senhores pode sair daqui lá, principalmente à noite. Andar pela rua praticamente é impossível, dada a mosquitada e os pernilongos que tem lá. Então eu gostaria que essa indicação nossa trouxesse assinatura de todos os meus companheiros vereadores, até mesmo não, eu quero até fazer uma correção na minha fala, principalmente assinatura do vereador Casalito, que eu entendo que vai reforçar muito essa indicação. E não pode esperar muito não, tem que ser o mais rápido possível. E aquele, o vereador, se achar que o Jaime Ferreira está aumentando alguma coisa, é perto, Raposo, dá um passeiozinho lá à noite, vai lá para ver. Então o vereador Marquinhos, que também é um vereador que o povo lá de Raposo está elogiando muito, Vossa Excelência, como o Ronin também, mas nós não podemos deixar ficar tão mal com o povo ao ponto de sacrificar o povo de Raposo. Lá nós sabemos que tem 12 hotéis. Pode ir lá perguntar. Está diminuindo a frequência por falta, exatamente, por falta do carro Macê, por falta da limpeza em geral e por falta da ambulância. As pessoas de longe ficam cabreiro. Eu vou lá enfrentar os pernilongos. Eu vou lá, se eu adoecer, não tem uma ambulância para socorrer? Então, o que é que precisa? É nós, dá uma atenção especial, todos nós vereadores. Então, essa indicação eu gostaria que o nosso amigo Elias levasse na próxima reunião para todos os vereadores assinarem, inclusive o presidente da nossa casa. Muito obrigado, presidente. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Câmara Municipal de Peruna, processo legislativo, número 253/2019, data 30/10/2019. Requerente, Prefeitura Municipal de Peruna, protocolo, emenda, mensagem
019/19, encaminha projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária do anual do município para o exercício 2020 às comissões. Processo Legislativo 254/2019, data 30/10/2019, requerente, Prefeitura Municipal de Itaperuna, data do protocolo 30/10/2019, mensagem número 018/19, encaminha projeto de lei que dispõe sobre a segunda atualização e revisão do plano plurianual quadrimestre de 2018 a 2021 às comissões. Câmara Municipal de Itaperuna, documento, processo número 994/19, data 30/10/2019, requerente, presidente da comissão de processo, requer a comissão sessão para julgamento, destacando que o prazo final dado no dia 6 de novembro do corrente ano, qualquer que seja a decisão que seja remetida a cópia do INTTO ao Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, ao Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, ao Ministério Público Especial do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro e que, independente do resultado, seja encaminhado Fisco e Justiça Eleitoral dessa comarca. Ele faz. Da ciência, processo 1003/19, data 30/10/2019. Discriminação faz. Requerente, Amanda Correia Braga Pacheco. Eu, Amanda Correia Braga Pacheco, vereador da Casa de Lei, venho informar e solicitar a suspensão da minha licença maternidade, previsto no artigo 392 da Consolidação da Lei de Trabalho CLT, e o meu retorno na atividade parlamentar a partir do dia 4 de novembro do corrente ano. Dando ciência ao plenário. Presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, exercício. Excelentíssimos senhores vereadores, Jaime Ferreira de Figueiredo, Emanuel Medeiros da Silva, José Francisco Machado Moreira, Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alido Lubando e Boechat, Felipe da Silva Rodrigues, Glaube Pessoa Basto, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony de Souza Pinto e Hélio de Figueiredo Coelho. Assunto, convocação. Excelentíssimo senhor vereador, sirvo-me do presente para convocar Vossa Excelência para uma sessão extraordinária na forma do artigo 40 da Lei Orgânica do Município, do artigo 98 do parágrafo 2º, parte final do Regimento Interno, realizada no dia 5 de novembro do corrente ano, às 17 horas, para julgamento do suposto irregularidade cometida pelo prefeito em exercício Paulo Rogério de Bando de Boechat. Nós, contratos de prestação de serviço de coleta de lixo regular em resíduos de sólido domiciliares, varrição de locadouros público que caracteriza a capina, limpeza de locadouros na área pública, resíduos de sólido urbano conforme condições e especificações contida nas planilhas orçamentárias e no processo administrativo em emergência pactuada com a empresa JLM, Construtora e Incorporadora Limitada. Então, estão todos convocados para o dia 5. 17 horas. Passo o trabalho de especificação pessoais no prazo de 5 minutos. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando a nova reunião para o dia 4 de novembro de 2019, no horário regimental.